Depois de tirar fotos incríveis nas ilhas de Streymoy e Vagar, era o dia de explorarmos as ilhas de Eysturoy, a parte mais a leste das Ilhas Faroe. Ainda havia um bocado de pontos de interesse, mas honestamente eu já não esperava tanto, pois dependeríamos do clima e de algumas trilhas para poder fazer as imagens. Bem, mas é como dizem, quando sua expectativa está em baixa, é o momento certo para ser surpreendido. Logo pela manhã, iniciamos pela pontinha da ilha em um pequeno vilarejo chamado Eide. Estacionamos ao lado de um grande campo de futebol e logo vi que, apesar dos ventos persistentes, era uma oportunidade única para fazer algumas tomadas com meu drone. Ali era o prelúdio de uma pequena trilha até uma bela, mas pouco visitada cachoeira que fica uma grande encosta banhada pelo bravo Atlântico Norte. Fala galera, vou pular pocinho aqui, opa. Fala galera, então, estamos aqui perto da cidade de Eide. A gente estacionou aqui perto de um campinho de futebol que tem por aqui, tá? E a gente está indo fotografar uma cachoeira que tem ali no canto. Uma cachoeira bem bonita, bem legal. Eu já fiz umas tomadas de drone aqui e ficou um vídeo aí bem legal porque aqui a paisagem é sensacional, tá? A gente pegou uma chuva de granizo aí de manhã, chuva também normal, mas agora o tempo aqui tá até um pouco mais aberto, né? Não posso falar que tá sol, mas já dá pra ver ali um pouquinho de raio de sol ali no horizonte, tá? Tá sem vento, isso é bom, então ajuda um pouco a gente fazer nossas trilhas aqui, ajuda quanto frio, tá? A má notícia é que eu esqueci meu tripé, né? Às vezes a gente sai meio corrido, pensando num monte de coisa aí de manhã e esquece as coisas aí, até coisas principais, né? Mas eu vou tentar dar um jeito aqui, tá? É logo num pedaço aqui, né, que eu tenho que fazer uma longa exposição, então vou tentar dar um jeito de fazer aí sem o tripé. Vamos ver como é que a gente vai fazer, tá? Qualquer coisa eu vou pegar o drone também ali e fazer umas tomadas. Então vamos que vamos, vamos caminhar um pouco aqui. Chegamos aqui na cachoeirinha, perto da cidade de Eide. Eu não sei o nome dessa cachoeira. Depois, se eu achar, eu boto aqui embaixo para vocês, tá? As ondas aqui, ó, estão bem selvagens, então tem que tomar um pouco de cuidado aqui andando nessas pedras. O caminho até aqui eu achei bem seguro, bem tranquilo. Então, sem nenhum problema para quem quiser vir aqui depois fotografar, ok? O que eu vou fazer agora aqui, gente, é uma longa exposição, óbvio, né? Tentando aproveitar essas ondas que estão batendo aqui na pedra e também, obviamente, a minha cachoeira ali atrás, tá bom? Eu esqueci meu tripé, mas eu peguei o tripé emprestado do meu sogro, ele tá ali voando com o Mavic dele, tá? E aí eu vou fazer a minha fotografia aqui e depois eu vou voltar para lá. Valeu! Impressionante. Quando eu coloquei meu tripé ali, sabia que eu ia fazer várias fotos para compor e pegar os detalhes das pequenas linhas d'água escorrendo pelas pedras vulcânicas. Em uma dessas, eu quase tomei um banho de algumas ondas que de tempos em tempos quebravam com uma força extraordinária nos rochedos. Dali, fomos direto para o vilarejo de Jove, para tentar mais algumas composições com um mini canyon que fica dentro da cidade. Então, pessoal, a gente está aqui na cidade de Jove, não sei se fala assim, mas é na língua daqui, local, das Ilhas Faroe, tá? E esse aqui é um ponto famoso de fotografia de viagem, né? Não é tão paisagem assim, mas é uma cidadezinha bem, bem pitoresca aqui. Tem uma espécie de um mini canyon, onde as pessoas tiram uma foto lá embaixo, né? Nesse canyon. E essa foto aqui sem mistério, né? A gente pegou a câmera ali normal, colocou numa configuração aí 1/60, F11, tá? E aí eu bati essa foto aqui normalmente, tá?
focando aqui um pouco o canyon e minha esposa ficou lá embaixo, né, para fazer aquele contraste que a gente sempre fala para vocês aí, né? Bem pequenininho, uma paisagem grande ou em alguma coisa grande aí para você fazer aquele contraponto, tá bom? Então, foto sem mistério e aqui um lugar muito bonito, muito legal. Confesso que esperava menos dali, mas a cidadezinha me surpreendeu. Belas vistas e uma paz incrível que só conhece quem vive afastado dos grandes centros. Agora era a hora do desafio. Tínhamos como objetivo fazer uma trilha até um ponto de interesse com uma incrível vista do fiorde de Funningur. O tempo estava ótimo, então, mesmo um pouco cansados, emendamos logo a trilha para caçar algumas imagens incríveis. Fala aí pessoal, tô fazendo uma mini trilha aqui. Tem um ponto aqui nas Ilhas Faroe que é no alto, perto de um fiorde. Acho que o nome é Funningsfjordur. E o problema é que eu não quero escalar essa montanha aqui atrás, ó, pra eu conseguir ter a vista do fiorde para fazer essa foto. Então eu tô tentando fazer aqui um pouco diferente. Parei ali no estacionamento atrás, tem uma escadinha aqui para atravessar a cerca e vou tentar daqui ter a vista, tá? Vamos ver se ela vai ser boa também, porque tá aqui perto da hora do almoço, eu não tô muito afim de escalar aquela montanha ali atrás não, tá? Mas é aquilo, se precisar também a gente volta aqui amanhã ou mais tarde faz. Aproveitando que agora o tempo está bem ensolarado aqui, quer dizer, algumas nuvens, mas bastante sol também. Então, como isso aqui é bem raro, a gente vai tentar aproveitar. Vamos que vamos. Galera, estamos aqui quase chegando no ponto que eu tô a fim de fazer essa fotografia aqui do fiorde. Essa fotografia é uma fotografia bem interessante, galera, pelo seguinte: as linhas do fiorde elas já vão levando frame, tá? E agora tá sol, eu vou aproveitar esse momento de sol aqui para fazer essa fotografia e ela fica bem legal, né? Eu vou aproveitar que tá bem claro ali as águas do fiorde, tá bom? E o vento também não tá tão intenso, tá começando a ventar um pouquinho mais agora aqui, mas eu acho que também é com vocês, ó. Aqui atrás, ó, pessoal. Quem diria que eu ia conseguir fazer a foto favorita apoiando a câmera apenas numa pedra? Fui embora extremamente satisfeito, pois com pouco esforço achei composições incríveis. Na volta, ainda fomos brindados com uma composição única que ficava isolada da estrada. De dentro do próprio carro, eu usei a segunda câmera e guardei esse frame para sempre comigo. É isso, pessoal. As Ilhas Faroe foram realmente maravilhosas conosco. Saímos com fotos incríveis e experiências únicas que todo fotógrafo de paisagem gostaria de ter. Dali, partimos para a Noruega, para a parte mais aguardada de toda a viagem, as Ilhas Lofoten e as incríveis auroras boreais. Fique conosco para conferir mais essa aventura. Abraços e tchau, tchau.